Only me. Only me. All things are possible. Only me. Only me. Only me. All things are possible. Only. I preached here not long ago the disappointments at the judgment. Eu preguei aqui há não muito tempo as decepções do juízo. That bootlegger ain't going to be disappointed when he hears his sentence to go to hell. Aquele contrabandista de bebidas não vai ficar decepcionado quando ele ouvir sua sentença para ir ao inferno. He ain't going to be disappointed. Ele não vai ficar decepcionado, Neither is the liar or the thief. nem vai o mentiroso ou ladrão. But the disappointed one's going to be that who thought he was right. Mas o decepcionado vai ser aquele que pensou estar certo. That's the one. There'll sure be plenty of it. Esse é o tal. Certamente haverá muito disso. We know that. Nós sabemos disso. And God have mercy on our souls. E que Deus tenha misericórdia de nossas almas. This is something that can't be played with. Isto é algo com que não se pode brincar. A few weeks ago, there was one sitting here among us alive, a fine brother, Brother Taylor. Há algumas semanas atrás havia alguém aqui sentado entre nós, vivo, um ótimo irmão, irmão Taylor. He's in glory tonight, when in just a moment's time. Ele está na glória esta noite. Ele se foi em apenas um momento. And now we know that someday we're going. E agora nós sabemos que algum dia nós iremos. So now's the time to live right. Now's the time. Por isso, agora é a hora de viver certo. Agora é a hora. And remember this morning's lesson? E recordam da lição desta manhã? These virtues has to be in there before the capstone will even come on it. Estas virtudes têm de estar aí dentro antes mesmo que a pedra de coroa venha sobre isto. Oh, you might shout, you might sing, you might speak with tongues and dance. Oh, você poderia gritar, você poderia cantar, você poderia falar em línguas e dançar. That has nothing at all to do with it until these things, scripturally proven and sealed into you. Isso não tem absolutamente nada a ver com isto, até que estas coisas escrituristicamente provadas e seladas em você. The Holy Spirit seals you in as an individual. O Espírito Santo sela você interiormente como um indivíduo. Then you're a son and daughter. Então você é o filho e filha. We've heard people speak with tongues that didn't have the Holy Ghost. Temos ouvido pessoas falarem línguas que não tinham o Espírito Santo. You know that. Vocês sabem disso. I've heard witches speak with tongues. Já ouvi bruxas falarem línguas. Witch doctors speak in tongues and drink blood out of a human skull and call on the devil. Yes, sir. Curandeiros falarem línguas e beber sangue numa caveira humana, invocar o diabo. Sim, senhor. So that's not, I've seen witches, wizards. Assim, isso não é. Já vi bruxas, feiticeiros. See, the time that a pencil laid down, run up and down the stovepipe and played that shaving a haircut and writing unknown tongues. Via a ocasião em que um lápis deitado e foi para cima e para baixo da chaminé de fogão e tocou aquela barba e um corte de cabelo e escreveu em línguas estranhas. And the guy standing there just scribble up and down and write and tell exactly what it was saying. E um camarada lá de pé simplesmente rabiscou para lá e para cá, escreveu e contou exatamente o que aquilo dizia. Now you know that ain't God. And you know all those things. Agora você sabe que isso não é Deus. E você conhece todas essas coisas. So speaking in tongues don't mean you're of God.
Portanto, falar em línguas não significa que você é de Deus. Working of miracles don't prove you're of God. A operação de milagres não prova que você é de Deus. It's the things, the fruits of the Spirit that proves that you're in God. É a coisa, os frutos do Espírito, que provam que você está em Deus. When you see that life sealed away by the Holy Ghost, Quando se vê aquela vida selada pelo Espírito Santo, God, let that be us. Deus, assim seja, que assim seja conosco. If we've done sin, may the great Heavenly Father forgive us for it. Amen. Se cometemos pecado, que o grande Pai Celestial nos perdoe por isso. I'm going to read some of the scripture, what Jesus has spoke to us through the Spirit. Eu vou ler uma parte da Escritura, o que Jesus nos falou através do Espírito. Now I'm going to read it from the 11th chapter of 1 Corinthians. Agora vou ler no capítulo 11 de 1 aos Coríntios. And I'm going to start at the 23rd verse. E vou começar no versículo 23. For I have received of the Lord, I speak now as Paul is speaking. Pois eu recebi do Senhor, eu falo agora como Paulo está falando. I have received of the Lord that which I also delivered unto you, Eu recebi do Senhor o que também vos ensinei. that the Lord Jesus, the same night which is betrayed, took bread. Que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão. And when he gave thanks, he brake it and said, Take and eat. E tendo dado graças, o partiu e disse, tomai e comei. This is my body which is broken for you. This do in remembrance of me. Isto é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. After the same manner also he took the cup. And when he had supped, saying, This is the cup of the New Testament in my blood. This do ye as oft as you drink it in remembrance of me. Semelhantemente, também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo, este cálice do Novo Testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. For as oft as you eat this bread and drink this cup, you do shew forth the Lord's death till he come. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Wherefore whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and the blood of the Lord. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. So let a man examine himself, and so let him eat the bread and drink the cup. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma o pão e beba deste cálice. For he that eateth and drinketh unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. Porque o que come, bebe indignamente, come, bebe para a sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. For this cause many are weak and sickly among you, many asleep. Por causa disto, há entre vós muitos fracos e doentes, muitos que dormem. For if we would judge ourselves, we should not be judged. Porque se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Wherefore, my brethren, when you come together to eat, tarry one for the other. Portanto, meus irmãos, quando vos ajuntais para comer, esperai uns aos outros. If any man hunger, let him eat at home, so that you come not together unto condemnation, and the rest I will set in order when I come. E se algum tiver fome, coma em casa, para que não vos ajunteis para a condenação. Quanto às demais coisas, ordená-las-ei quando for. I would like to say this on communion. Eu gostaria de dizer isto sobre comunhão. Now that is the great stumble between the reason today that the Catholic Church and the Protestant Church can't emerge together is on this very subject. Agora, esse é o grande tropeço entre a razão hoje pela qual a Igreja Católica e a Igreja Protestante não conseguiram se unir é por este próprio assunto. The Catholic takes it as a mass, O católico a toma como uma missa.
and he's hoping by some merit, legalistic, that he has done, and by keeping this order, that he will be forgiven of his sins. E ele espera por algum mérito legalista que ele tenha feito e por guardar esta ordem e que ele seja perdoado de seus pecados. The Protestant takes it with thanksgiving that his sins is forgiven because he has obeyed a commandment. O protestante a toma com ação de graças, uma vez que seus pecados são perdoados, porque ele obedeceu a um mandamento. Now, the bread, the Catholic says that it is the literal body, and this is the scripture that they use from Corinthians here, 1 Corinthians 11. Agora, o pão, o católico diz que é o corpo literal. E esta é a escritura que eles usam aqui de Coríntios, 1 Coríntios 11. Jesus said, take and eat, this is my body. Jesus disse, tomai e comei, isto é o meu corpo. The Protestant says it represents the body. O protestante diz, ele representa o corpo. The Catholic says it is the body. O católico diz, ele é o corpo. And that the priest has been given power of God to turn the wafer into the literal body of Christ. E o sacerdote recebeu poder de Deus para converter a hóstia no corpo literal de Cristo. Now, if you notice, Jesus' body had not yet been offered when he said, this is my body. Agora, se você notar, o corpo de Jesus ainda não tinha sido oferecido quando ele disse, isto é meu corpo. He broke the bread and said, take and eat, this is my body. Ele partiu o pão e disse, tomai e comei, isto é o meu corpo. His body had not yet been broken. Seu corpo ainda não tinha sido partido. So their own scripture, the own thing they're using, bring condemnation upon their own doctrine. Hein? Assim, sua própria escritura, a própria coisa que eles estão usando, traz condenação sobre a sua própria doutrina. Estão vendo? Jesus took this bread and broke it and gave it to him and said, this is my body, take and eat. Jesus tomou o pão e o partiu e deu a eles, disse, isto é o meu corpo, tomai e comei. And here he was standing here in his body, that had never been broken yet. E eis que aqui estava ele de pé em seu corpo. Ele ainda nem sequer tinha sido partido. Anyhow, the scriptures won't lie. De qualquer modo, as escrituras não mentem. They'll keep themselves clear at all times. So we believe that. Elas sempre se mantêm claras. Assim, nós cremos nisso. And we believe that when we come together, he said, tarry one for another. E nós cremos que quando nos reunimos, ele disse, esperai uns pelos outros. In other words, wait on one another. The word tarry means to wait. Em outras palavras, servi uns aos outros. A palavra esperar significa servir. Wait on one another. Servir uns aos outros. Now, as it's been accustomed to us, we take that scripture in this way. Agora, como tem sido o nosso costume, tomamos essa escritura desta maneira. That when we do this, that we just bow our heads and the congregation prays for we pastors. Que quando fazemos isto, que nós simplesmente curvamos nossas cabeças e a congregação ora por nós, pastores. We pastors pray for our congregation. Nós, pastores, oramos pela nossa congregação. That's why we wait on each other by serving each other, by praying. E assim que nós servimos um ao outro, prestando serviço um ao outro, orando. You pray, God forgive my pastor. Você ore, Deus, perdoa meu pastor. If there's anything in his life that they have done, you forgive them for it. Se há alguma coisa em sua vida que eles tenham feito, que tu os perdoes por isso. Forgive them. They didn't mean to do it. Perdoa-os. Eles não fizeram por querer. And we come right back to the pastors praying for our congregation. E nós, em retorno, os pastores orando por nossa congregação. God, this is a little flock that you give us to watch over.
Deus, este é o pequeno rebanho que tu nos deste para cuidar. If there's anything wrong in their life, take it away, Father. Se há alguma coisa errada na vida deles, tira-a, Pai. So we can all stand together around fellowship, knowing that we're coming here keeping the order of God and taking the communion. Eles, de maneira que possamos todos permanecer juntos, ter companheirismo, sabendo que vimos aqui guardando a ordem de Deus e tomando a comunhão. I think it's a sweet time of fellowship. Eu acho que é uma doce ocasião de companheirismo. Let us pray now as we bow our heads Vamos orar agora enquanto curvamos nossas cabeças. silently. You pray for us, we pray for you. Silenciosamente, vocês orem por nós, nós oramos por vocês. Father, as we take this communion, as we call it communion, it is in remembrance of you. Pai, enquanto tomamos esta comunhão, como a chamamos de comunhão, e em memória de Ti, And when this little beaten wafer touches our tongues and goes into our mouth, e quando esta pequena massa batida tocar nossas línguas e entrar em nossa boca, may we recognize that he was bruised and mashed, torn for our sins. que possamos reconhecer que Ele foi moído e esmagado, rasgado por nossos pecados. And that veil that hid him from us, now he's in us, the Holy Spirit. E aquele véu que o escondia de nós, agora Ele está em nós, o Espírito Santo. And when we receive the wine, may we realize that it was by his stripes that we are healed. E quando recebermos o vinho, que possamos reconhecer que foi pelas suas pisaduras que somos sarados. By his blood we are saved. The life that was in the blood. Por seu sangue somos salvos, a vida que estava no sangue. Now, Father, gather us together for this solemn occasion. Agora, Pai, congrega-nos juntamente para esta solene ocasião, Forgiving our sins. perdoando nossos pecados. In Jesus' name we ask it. Amen. Nós pedimos isto em nome de Jesus. Amém. I believe now that the elders, one of them will come forward here. Eu creio que os anciãos, um deles, virá à frente aqui. That I believe that usually was Brother Taylor's job too, wasn't it? To come forward to call to the communion. Eu creio, essa normalmente era a tarefa do irmão Taylor também, não era? Vir à frente para chamar para a comunhão. I wonder who would take that place. Brother Tony, will you do that? Eu me pergunto quem tomaria esse lugar. Irmão Tony, quer fazer isso? Brother Zabel here will come forward and direct row by row as we come forward, taking the communion, returning to our seats. O irmão Zabel aqui virá à frente e irá dirigir fila por fila, enquanto nós vimos à frente, tomando a comunhão e retomando para os nossos assentos. Do you know that communion has divine healing in it? Você sabe que na comunhão tem cura divina? When the Israelites in the type took the communion and marched 40 years, Quando os israelitas em tipo tomaram a comunhão e marcharam 40 anos, and when they come out of the wilderness, there wasn't a feeble one among them. e quando eles saíram do deserto, não havia um fraco entre eles. 2.5 million people. 2,5 milhões de pessoas. There is power of healing in the communion.
Há poder de cura na comunhão. Everybody's welcome now. Tenham todos a liberdade de tomar agora. And our sister, if she will come to the piano, she plays this song. E a nossa irmã queira vir ao piano, ela toca esta canção. There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's veins. Há uma fonte cheia de sangue, tirado das veias de Emanuel, Where sinners plunge beneath the flood, onde pecadores imersos sob a torrente lose all their guilty stains. perdem toda a sua mancha de culpa. May your sins be forgiven, children. Que seus pecados possam ser perdoados, filhos. May the grace of God ever be with you while we're in this journey. Que a graça de Deus possa estar sempre com vocês enquanto estivermos nesta jornada. May we all meet on the other side, happy and young again. Amen. Que possamos todos nos encontrar do outro lado, felizes e jovens novamente. Amém. As I hold tonight in this little charger here, Enquanto eu seguro esta noite, nesta pequena travessa aqui, it's the bread that represents the flesh of our Lord. é o pão que representa a carne de nosso Senhor, As it's been made a kosher bread by Christian hands. porquanto foi feito pão kosher por mãos cristãs. And now it comes to us as a token of the broken body of our Lord. E agora ele vem a nós como um símbolo do corpo partido de nosso Senhor. Let us bow our heads. Vamos curvar nossas cabeças. Heavenly Father, this precious atonement, this sacrifice that you made for us, we see in this bread the suffering and tearing of your body. Pai Celestial, esta preciosa expiação, este sacrifício que tu fizeste por nós, vemos neste pão o sofrimento e dilaceração do teu corpo. Oh, it bleeds our hearts, Lord, to tears and humility. Oh, isto faz sangrar nossos corações, Senhor, causando lágrimas em humildade, When we think that God would be made flesh in order to tear himself to pieces, quando pensamos que Deus se faria carne a fim de despedaçar-se, to make an atonement to fulfill the justice that's required. para fazer uma expiação, para cumprir a justiça que era requerida. And then by grace, without anything at all, we're invited to come. E então, pela graça, completamente sem nada, somos convidados a vir. How we thank thee, Father. Como te agradecemos, Pai. Sanctify this bread now to its intended purpose and cause. Santifica este pão agora para o propósito e causa com que foi feito. And whosoever shall take it, may they have eternal life dwelling within them. E todos os que tomarem possam ter vida eterna, habitando dentro de si. May they never perish, but live eternally with God. Que eles nunca pereçam, mas que vivam eternamente com Deus. Give them health and strength for the journey. Dá-lhes saúde e força para a jornada. We ask in Jesus' name, amen. Pedimos em nome de Jesus. Amém.
The Bible said, like manner, he took the cup. And when he had supped, saying, this is the blood of the New Testament. A Bíblia diz, semelhantemente, depois de cear, tomou o cálice, dizendo, este é o sangue do Novo Testamento. As often as you drink it, you show forth the Lord's death till he comes. Todas as vezes que o beberdes, anunciais a morte do Senhor até que venha. I hold in my hand the fruit of the vine. It represents the blood of the Lord Jesus. Eu seguro em minha mão o fruto da videira. Ele representa o sangue do Senhor Jesus. It's been said by many that they wouldn't take wine, regular wine, because that it was an alcoholic. Muitos disseram que eles não tomariam vinho normal, porque era uma bebida alcoólica, That it was a beverage, que era uma bebida, and they should not take the wine to take grape juice. e eles não deviam tomar o vinho. Eles tomam suco de uva. The reason we take wine is because the Bible said wine. A razão pela qual tomamos vinho é porque a Bíblia disse vinho. All translations gives it wine. Todas as traduções dizem vinho. Another reason, older wine gets, the better and stronger it becomes. Outra razão, quanto mais velho o vinho fica, melhor e mais forte ele se torna. Grape juice sours within a few hours. Suco de uva azeda dentro de poucas horas. The blood of Jesus Christ gets sweeter and better as the years goes by. O sangue de Jesus Cristo se torna mais doce e melhor com o passar dos anos. It never sours or contaminates. Ele nunca azeda ou se contamina. Our Heavenly Father, I hold in this charger tonight the blood of the grapes that represents the blood of Jesus Christ. Nosso Pai Celestial, eu seguro nesta travessa esta noite o sangue das uvas que representa o sangue de Jesus Cristo. And now in this His stripes we were healed. In His blood we were saved. E agora nisto, suas pisaduras, fomos sarados, e em seu sangue fomos salvos. And the poet said, ever since by faith I saw the stream thy flowing wounds supplied. E o poeta disse, desde que pela fé eu vi a torrente que tuas fluentes feridas suprem. Redeeming love has been my theme and shall be till I die. O amor remidor tem sido meu tema e será até eu morrer. Father God, that is our theme tonight, the love of God that's shed abroad in our hearts by the Holy Spirit. Pai, Deus, esse é o nosso tema esta noite. O amor de Deus que está derramado abundantemente em nossos corações pelo Espírito Santo. Sanctify this wine, Lord, for its intended purpose. Santifica este vinho, Senhor, para o propósito com que foi feito. And as we drink it, remember, it represents that suffering there at Calvary. E enquanto bebemos, recordem, ele representa aquele sofrimento lá no Calvário, When cruel, mocking thorns pressed his brow until it broke through the skin and the blood came out. quando cruéis espinhos escarnecedores pressionaram suas sobrancelhas até que atravessaram a pele e o sangue saiu. When a scourging whip, a cat-o'-nine-tail with lead sinkers on the end of leather, beat into his backs until his ribs showed through. Quando um chicote torturante, um açoite de 9 tiras, com chumbada na ponta do couro, foi batido em suas costas até que suas costelas ficaram expostas. Roman nails drove through his feet and his hands, and a spear went through his heart. Cravos romanos perfuraram seus pés e suas mãos, e a lança atravessou seu coração. That was love for us unworthy ones. Isso foi amor por nós, seres indignos. Shamefully do we bow, Lord, that it cost the Son of God such a price to redeem us. Vergonhosamente nos curvamos, Senhor, uma vez que custou o Filho de Deus tal preço para nos redimir.
And then high in our spirits we lift up our adoration to Thee, that You give us grace to come, and the assurance. E então, como em nossos espíritos, elevamos nossa adoração a Ti, para que Tu nos dês graça para vir e a segurança. You said, whosoever eats my flesh and drinks my blood has everlasting life, and I'll raise him up again at the last day. Tu disseste, quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. How can it fail when it comes from such lips? Como pode isto falhar quando veio de teus lábios? We shall rise again. Nós ressuscitaremos. So, Father, tonight, while we're standing here healthy as we know, Assim, Pai, esta noite, enquanto estamos aqui de pé, sadios, segundo sabemos, and by Your grace are strong and healthy and mentally right, e por Tua graça estamos fortes e sadios e mentalmente bem, we come to take this to show to You we believe in the death, burial, and resurrection of our Lord. nós vimos para tomar isto, para mostrar a Ti que cremos na morte, no sepultamento e na ressurreição de nosso Senhor. We accept Him as our Savior. Nós o aceitamos como nosso Salvador. We believe Him as our God and King. Nós cremos nele como nosso Deus e Rei. Sanctify this wine now for its intended purpose. Santifica este vinho agora para o propósito com que foi feito. And every person that takes it, may they receive divine grace. E cada pessoa que o tomar possa receber graça divina. The Holy Spirit, good health and strength to serve God throughout their span of life. Through Jesus Christ's name. O Espírito Santo, boa saúde e força para servir a Deus por toda a extensão de sua vida, através do nome de Jesus Cristo. Amen. Amém. Thou Lamb of Calvary, Savior divine. Tu, Cordeiro do Calvário, divino Salvador. Now hear me while I pray. Take all my sin away. Ouve-me agora enquanto oro. Remove todo o meu pecado. Oh, let me from this day be wholly thine. Oh, deixa-me, a partir deste dia, ser inteiramente teu. In the scripture reading, in the book of St. John, the 13th chapter, we read, Na leitura da Escritura, no livro de São João, capítulo 13, nós lemos, beginning with the second verse of the 13th chapter. começando com o segundo versículo do capítulo 13. Supper being ended, the devil now had put in the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him. Acabada a ceia, e tendo já o diabo posto no coração de Judas Iscariotes, filho de Simão, que o traísse, Jesus, knowing the Father had given all things into his hands, that he come from God, and he went to God. Jesus, sabendo, o Pai tinha depositado nas suas mãos todas as coisas que saindo de Deus, e ele ia para Deus. He rises from the supper, laid aside his garments, took a towel, and girded himself. Levantou-se da ceia, tirou os vestidos, tomando uma toalha, cingiu-se. After he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and to wipe them with the towel
wherewith he was girded. Depois deitou água numa bacia e começa a lavar os pés aos discípulos e a enxugar-lhes com a toalha com que estava cingido. Then cometh he to Simon Peter, and Peter saith unto him, Lord, dost thou wash my feet? Aproximou-se, pois, de Simão Pedro, que lhe disse, Senhor, tu lavas-me os pés a mim? Jesus answered and said unto him, What I do now thou knowest not, but thou shalt know hereafter. Respondeu Jesus e disse-lhe, o que eu faço agora não sabes tu, mas tu saberás depois. Peter said unto him, Thou shalt never wash my feet. Disse-lhe Pedro, nunca me lavarás os pés. Jesus answered him, If I wash thee not, thou hast no part with me. Respondeu-lhe Jesus, se eu te não lavar, não tens parte comigo. Simon Peter said unto him, Lord, not only my feet, but also my hands and my head. Disse-lhe Simão Pedro, Senhor, não os meus pés só, mas também as mãos e a cabeça. Jesus said to him, He that is washed needs save to wash his feet. But you're clean every whit. Ye are clean, but not all. Disse-lhe Jesus, aquele que está lavado necessita de lavar, senão os pés, pois no mais todos vós estáis limpos. Vós estáis limpos, mas não todos. For he knew who should betray him. Therefore he said, You're not all clean. Porque bem sabia ele quem o havia de trair. Por isso disse, nem todos estáis limpos. So after he had washed their feet and had taken his garment and had sat down again, he said unto them, Know you what I've done to you? Depois que ele lhes lavou os pés e tomou o seu vestido e se assentou outra vez à mesa, disse-lhes, entendeis o que vos tenho feito? You call me Master and Lord, and you say, Well, for so I am. Vós me chamais mestre, Senhor, e dizeis, bem, porque eu sou. If thou then, your Lord and Master, have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. Ora, se eu, Senhor e Mestre, vos lavei os pés, vós deveis também lavar os pés uns aos outros. For I have given you an example, that you should do as I have done unto you. Porque eu vos dei o exemplo, para que, como eu vos fiz, façais vós também. I think that is one of the most beautiful verses. Eu acho que é dos mais belos versículos. I have given you an example, that you should do as I have done unto you. Eu vos dei o exemplo, para que, como eu vos fiz, façais vós também. We should do to each other in commemoration. Nós devemos fazer isto uns aos outros em comemoração. This has been a practice of the church, of this group of people gatherings, ever since we began. Tem sido uma prática da igreja, das reuniões deste grupo de pessoas, desde que começamos. And before this tabernacle was ever built, when we were yet in cottage prayer meetings, we practiced feet washing. E antes mesmo que esse tabernáculo fosse construído, quando ainda estávamos em reuniões de oração, em casas, nós praticávamos o lava-pés. Our sisters go to the room in the back. Nossas irmãs vão para o aposento no fundo. Our brethren go to the room to the right. Nossos irmãos vão para o aposento à direita. And we observe feet washing. E cumprimos o lava-pés. Strangers, if you're with us tonight, we're only happy to have you to fellowship in these ordinances of God. Visitantes, se vocês estão conosco esta noite, estamos tão felizes em tê-los para confraternizar nestas ordenanças de Deus. I might explain, as I said a few moments ago, the thing that God left for us to do. Eu poderia explicar, como disse poucos momentos atrás, a coisa que Deus deixou para fazermos. Water baptism, one article. Batismo nas águas, um item. Communion. Comunhão. And you remember that's only two. God is perfected in three. E, recordem, esses são apenas dois. Deus é aperfeiçoado em três. Feet washing is the third thing. O lava-pés é o terceiro. Vem? And we remember that years later,
even in the Bible. E nós lembramos disso anos mais tarde, mesmo na Bíblia. Some people try to say it's not necessary. Algumas pessoas tentam dizer que não é necessário. Certainly, I don't mean to say that people's feet need washing. That isn't it. Certamente eu não quero dizer que os pés das pessoas precisam ser lavados. Não é isso. Maybe theirs did not either. Talvez o deles também não precisassem. But it was an act of humility. Mas era um ato de humildade. It's an act of doing just as essential as water baptism. É um ato de fazer simplesmente tão essencial quanto o batismo nas águas. Because he has said here that I have given you an example that you should do to each other as I have done to you. Porque ele disse aqui que eu vos dei o exemplo para que, como eu vos fiz, façais vós também uns aos outros. And we find out that a widow could not be brought in among the people E verificamos que uma viúva não podia ser recolhida entre o povo unless she had lodged strangers and had washed the feet of the saints, showing ourselves humble. a menos que tivesse exercitado hospitalidade e tivesse lavado os pés aos santos, mostrando-nos humildes. If anything that we want to be is humble. Porquanto, se há algo que queremos ser, é ser humildes, Because that's the secret to power, is through humility. porque esse é o segredo do poder, é através da humildade. And you're always happy when you come out of these things of doing them. E você está sempre feliz quando você sai destas coisas ao fazê-las. It's a blessed order, a fellowship that we observe here at the church. É uma abençoada ordem de companheirismo que nós observamos aqui na igreja. And now, I wish to announce now that next Sunday night will be services here. E agora eu desejo anunciar agora que no domingo próximo à noite haverá cultos aqui. Just want to come in, some calls some people coming to be prayed for way up from Toronto, Canada, to be here next Sunday night. Quando eu tinha acabado de entrar, chegaram algumas chamadas, algumas pessoas vêm receber oração bem lá de Toronto, Canadá, para estarem aqui no próximo domingo à noite. I've got a dedication of a brother L.G. Hoover's church. Eu tenho a dedicação de uma igreja do irmão L.G. Hoover. It's on the bulletin board next Sunday at 11 o'clock at Elizabethtown, Kentucky. Está no quadro de avisos. Próximo domingo às 11 horas em Elizabethtown, Kentucky. Then to be back here for the following this next coming Sunday night. Então, estar de volta aqui para o seguinte, neste domingo próximo à noite. And then we go to Shreveport from there. E daí então vamos para Shreveport. And we're happy to have all of you with us through the day. E ficamos felizes em ter todos vocês conosco ao decorrer do dia. And at times E as ocasiões when if you're around here in the city anywhere near, come out. quando se você estiver por aqui na cidade, em qualquer lugar perto, apareça. We want to assemble and gather ourselves together. Nós queremos nos ajuntar e congregar. We want to sit under the teaching of our brother here, Brother Neville, and partake of the things that's of God. Queremos nos assentar sob o ensinamento de nosso irmão aqui, irmão Neville, e participar das coisas que são de Deus. As he finds them from God, he gives them out. À medida que ele as alcança de Deus, ele as distribui. And we want to learn of God. E nós queremos aprender de Deus. And seeing the day approaching, we must assemble ourselves more oft together. E vendo o dia se aproximando, devemos nos ajuntar mais frequentemente. We must love in our hearts to come to church. Devemos amar em nossos corações vir à igreja. If we don't love church, love God, Se nós não amamos a igreja, amamos a Deus. coming together, what we call church, is coming together to worship. See? Nos reunimos, o que chamamos de igreja é se reunir para adorar, vem. If we love Christ, we worship again. Se amamos a Cristo, nós adoramos de novo. Could you imagine a man saying he loved his wife and
You hadn't seen her for a long time, pass right by and say, well, I'll see her some other time. See? Imagine um homem que dissesse amar sua mulher e não a tendo visto por longo tempo passasse em frente e dissesse, bem, eu a verei uma outra hora. Estão vendo? That isn't a wife saying she loves her husband or a parent saying they love their child. Well, it shows, see? Não é isso. Ou a mulher diz que ama seu marido, ou os pais dizerem que amam seu filho. Bem, isso mostra. Estão vendo? Now I think our expressions that we should constantly long to be in worship. E eu acho que em nossas expressões, que deveríamos constantemente desejar estar em adoração, Anywhere to worship the Lord. em qualquer lugar, adorar ao Senhor, When we come together to worship Him at home, quando nos reunimos para adorá-lo em casa, worship Him while we're driving our cars, adorá-lo enquanto dirigimos nossos carros, wherever we are, worship the Lord. Just pray. onde quer que estejamos, adoremos ao Senhor, oremos simplesmente. The Bible said, let everything that has breath praise the Lord. A Bíblia disse, tudo quanto tem fôlego, louve o Senhor. And then He said, praise ye the Lord. E depois ele disse, louvai o Senhor. Even if you haven't got any breath, still praise the Lord. See? Mesmo que você não tenha fôlego, ainda assim, louve o Senhor, está vendo? Praise, everything that has breath, praise the Lord, and then praise ye the Lord. Louve tudo quanto tem fôlego, louve o Senhor e depois louvai o Senhor. I think Psalms 100 Psalm. Eu acho, Salmo 100. Now, the Lord bless you. Agora, o Senhor abençoe a vocês. And as we sing now, again, the brethren will go to this room and the sisters to that room for feet washing. E enquanto cantamos agora novamente, os irmãos irão para este aposento e as irmãs para aquele aposento, para o lava-pés, As we stand now for dismissing, enquanto ficamos de pé agora para a despedida. and you that have to go, well, you are be dismissed in a moment. E vocês que têm de ir embora, ora, vocês vão ser despedidos num instante. But then we'll gladly invite you at any service that we got. Mas então, com satisfação, os convidamos a virem a qualquer culto que temos. Come and we'll try to do the best for you that we know how to guide your soul to the foot of Jesus Christ. Vejam, e tentaremos fazer o melhor que soubermos por você para guiar sua alma ao pé de Jesus Cristo. Take the name of Jesus with you, child of sorrow and of woe. It will joy and comfort give you. Oh, take it everywhere you go. Leva tu contigo o nome de Jesus o Salvador. Este nome dá consolo, seja no lugar que for. Precious. Now turn around and shake hands, each one. Oh, how sweet. Oh, power and joy. Agora virem-se e apertem as mãos, cada um. Doce a fé, a esperança. Oh, power and joy of heaven. Doce, a esperança do porvir. Now as we bow our heads, we sing, Agora, enquanto curvamos nossas cabeças, cantamos. take the name of Jesus with you as a shield from every snare. When temptations round you gather, breathe that holy name. Precious name. Oh, how sweet. Oh, power and joy of heaven. Precious name. Oh,
Este nome leva sempre para bem te defender. Ele é arma a teu alcance quando o mal, no nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, a esperança. Peço que nos despeça fazendo o favor. Of heaven. Do porvir. As we bow our heads humbly, we're going to ask our brother McKinney here to dismiss us in a word of prayer. Agora, enquanto curvamos nossas cabeças humildemente, vamos pedir ao nosso irmão Mickney aqui para nos despedir com uma palavra de oração. And immediately afterwards, you that have to go may leave. Imediatamente após você que tem de ir, pode partir. The rest will gather in the rooms. O restante se reunirá nos aposentos. God bless you, Brother McKinney. Deus abençoe a vocês. Irmão Mickney.